Preste bem atenção. Quando pegaram aquela mulher adúltera e levaram ela para Jesus, quem estava por cabeça daquela situação? Caifás. Caifás estava por cabeça. Vamos ver o que é que esse Jesusinho vai falar agora. Porque esta mulher, ela foi apanhada no ato de adultério pelo próprio marido. Pelo próprio marido. Vamos ver o que ele vai falar agora. Vamos ver como é que ele vai sair dessa. E todo mundo estava cheio do quê, meus irmãos? Eles estavam cheios de amor? Bondade, piedade, misericórdia? Não. Todos estavam ali revestidos e vestidos da vingança, do ódio, da raiva, da cólera. E o maior objetivo de Caifás e dos seus acéfalos era desmascarar Jesus Cristo. E como é que ele ia sair daquela situação? E a mulher era uma adúltera, sim. Verdade. Cuja lei, segundo Caifás e seus acéfalos, impedia que aquela mulher vivesse. Tivesse misericórdia, compaixão, bondade, benignidade, longanimidade. Então, a alegria dele era matar. Esta é a árvore que está no meio do jardim de Deus. O olho por olho, o dente por dente, o mão por mão, o pé por pé, o queimadura por queimadura. Tem que matar. Só que lá, eles levaram aquele marido cheio de ódio, ira, raiva, cólera, vingança, querendo mostrar que ele era formalista, ele era um moralista e que não aceitava ser traído. E lá saiu arrastando aquela coitada, humilhando, pisando, escarnecendo, gritando e chamando a atenção do Deus e do mundo, dos céus e da terra e do inferno. E chegou lá diante de quem? Diante de quem, meus irmãos? Eles chegaram diante da árvore da vida, Jesus Cristo, que a lei impede o homem de chegar até ele, porque se chegar, tem salvação. E ali, ele afrontou Jesus e disse: essa mulher foi pega no ato tal e tal e tal, o que é que você tem a dizer? Ora, Jesus, como Deus, onisciente, onipresente, onipotente, não disse nada, apenas foi escrevendo no chão o pecado de cada uma daquelas pessoas, mas sem apontar para nenhuma delas, não acusando nenhuma delas. Então Jesus disse, na pressa deles, ansiosos, com as mãos cheias de pedra, para atirar naquela pobre, miserável pecadora, Jesus disse: aquele que não tiver nenhum pecado pode atirar a primeira pedra. Ele não precisou falar muito. Ele disse apenas poucas palavras. E todos com a pedra na mão, mas cada um voltou-se para dentro de si mesmo. Autoanalisaram-se. Introspectivamente, entraram na sua própria consciência, que revelou os pecados de cada um. E cada um ali tinha o seu pecado. Cada um tinha a sua transgressão. Cada um tinha a sua maldade. Cada um tinha as suas vestes de falsidade, mentira, dissimulação, engano, fraude, transgressão. As vestes deles eram as vestes da impiedade, do olho por olho, dente por dente. E Jesus, então, por poucas palavras, descobriu eles na presença deles mesmo, pela sua própria consciência. 1 Coríntios 15:55. Ora, onde está, ó morte, o teu aguilhão? Onde está, ó inferno, a tua vitória? Ora, o aguilhão da morte é o pecado, e a força do pecado é a lei. Mas graças a Deus, que nos dá a vitória por nosso Senhor Jesus Cristo. Então a vitória daquela mulher estava onde? Em Jesus Cristo. Que ela não imaginava encontrar a árvore da vida ali naquele lugar.